Então, para você usar conexão remota com o celular, a primeira coisa que você tem que fazer é saber se teu computador está atualizado com o NAT Framework 4, tá? Senão você clica aqui, ó, e daí você já vai abaixar ele gratuitamente, tá? Só clicar para baixar, ele vai baixar aqui. Então já baixou, vou clicar aqui para instalar e você clica aqui executa para instalar, tá? Obviamente que o meu já está instalado, então ele pergunta se eu quero reparar ou instalar de novo, eu vou cancelar aqui. É um processo um pouquinho demorado, leva uns 15 minutos para instalar. Depois disso que você passa para os próximos passos aí de configuração. Bom, vamos ver aqui como é que a gente faz para usar o Android como um controle remoto para o computador ou para o PowerPoint, tá? Então aqui no post de mouse sem fio e apresentadores, vocês veem aqui embaixo, aqui onde fala sobre controles com o uso do smartphone, tá? Então esse aqui é o programa que eu selecionei, unifiedremote.com. Então esse programa, entrando no link aqui que vocês têm ali, vocês vão baixar o programinha que vocês vão instalar no computador, tá? Então aqui são duas formas de compressão do mesmo programa, tanto faz a que você vai baixar. Bom, salvei, tá? Salvei, vou clicar aqui para instalar. Então, já terminei de instalar, vou terminar aqui, terminei. Volto aqui, então está aqui a instalação do programa, tá? Unified Remote. Vou abrir o programa aqui. Daí quando ele abre o programa, aqui ele tem, se você quiser colocar um password, eu não uso, mas aqui está rodando o programinha, tá? E ele vai instalar o programinha aqui, ó, tá? No teu computador. Então ele vai ficar rodando. Bom, agora nós vamos para o celular. No celular, você vai entrar no Android Market. Você vai baixar o mesmo programa, que é o Unified Remote. Esse aqui, ó, Unified Remote. Então ele tem duas versões, a grátis ou a full. Eu vou instalar a grátis aqui só para vocês verem a diferença. Instalar, ok. Então ele terminou a instalação, eu vou abrir o programa. Então aqui ele pergunta se você já instalou o programinha no computador, né? A gente já instalou. Vou dar o ok. Vou dar o yes, ok. Aqui eu vou. Ah, deixa eu ver se ele pulou rápido. Então quando você entra na tela aqui, você tem os servidores, tá? Que são os computadores que você estão conectado. Então eu vou entrar aqui em servidor e adicionar. Automático. Então ele já achou. Tá? Porque eu já instalei o programa no computador. Vou clicar aqui e ele já adicionou. Então, quando ele adicionou, significa que o computador agora já está guiado, já está conectado, o computador no celular. Eu vou vir aqui em remotos, tá? Vou cancelar isso aqui, que ele só está avisando. E aqui ele dá uma série de opções de como você vai controlar o computador. Vou colocar aqui no mouse e aqui funciona o mouse, ó. Quando eu mexo aqui com o dedo, ele funciona o mouse lá. Se eu clicar um clique, ok, certo? Se você der um clique com dois dedos, ele usa o botão direito do mouse. Então aqui você tem que dar uma olhadinha para ver como funciona, tá? Você também pode vir aqui, vamos voltar para o menu aqui, e escolher a função. Aqui as funções são bem limitadas, né? Porque é a versão free. Aí tem a função Task Manager, que são os programas. Tá? Você dá um monte de ok, só as primeiras vezes. Então aqui tem os programas, se você quiser fechar os programas e tal. Bom, eu vou entrar agora no programa versão full que eu comprei, tá? O versão full custa em torno de R$ 6. Ó, aqui eu vou abrir a versão full. E eu já, logicamente, aqui se eu entrar em servidores, vou adicionar.
automático, olha, já achou, tá? Vou voltar. Opa, desculpa, automático. Ele achou, você tem que clicar nele aqui, ó, tá? Aí eu vou entrar em servidores remotos e agora ele tem uma série de opções, ó, a mais na versão paga. Uma delas é dos navegadores, ó. Então se eu clicar aqui em Google Chrome, ele vai dar as opções de navegação do Google Chrome, tá vendo? Então eu clico aqui no menu e quero o mouse. Então, ó, eu vou lá no Google Chrome, abro ele, tá? Agora eu vou voltar aqui, ó, voltei. Tem as opções Google Chrome. Então, tanto de baixar, de mexer em movimentos da tela, como de você abrir uma nova tela, tá vendo? Como de você fechar, tá? É bem interessante. E se você clicar aqui e for pro mouse, você já tá no mouse de novo. Vamos para o que interessa agora. Voltei de novo, ó. E aqui tem a opção PowerPoint, tanto avançado quanto básico, tá? É, eu vou entrar no básico que eu achei mais interessante. Então aqui você tem as opções: ir para o PowerPoint, se você clicar em Go To, desculpa, aqui vai para o slide que você quer, para frente e para trás, bem básico, tá? Então eu vou abrir o PowerPoint aqui, ó. Eu vou no mouse, ó, de novo. Abri o PowerPoint. Cliquei aqui, ó, iniciar a apresentação, tá? E agora eu voltei, e daí sim, você vai clicando aqui, ele dá o next, ou prévio. Ou você pode terminar a apresentação clicando em end. Então tem uma série de opções aqui, né? Tem a opção avançada que tem mais opções ainda, tá?